Ja, danke Sonja für die Einstimmung in diese Predigt. Muito obrigada, Sônia, por esse hino para a Ich möchte pregação. mich auch bedanken für die Mithilfe von Schwester Bösch. Die hat mir heute zu dieser Predigt die Lieder gesucht. Também quero agradecer à irmã Bush, que me ajudou com a escolha dos hinos para essa pregação. Bin echt stark aufgeschmissen mit der portugiesischen Sprache. Eu estou, às vezes, muito perdido com a língua portuguesa. Ja. Meine heutige Predigt heißt Die Gnade unter den Menschen oder in der Gesellschaft. A pregação de hoje é a graça entre os homens. Ja. Wir wissen als gläubige Menschen, dass wir alle alleine aus der Gnade heraus leben. Nós sabemos, como crentes, pessoas, que vivemos somente pela graça. Stellt sich nur die Frage, wie gehen wir mit der Gnade um? Agora só se faz a pergunta, como é que nós tratamos com essa graça? Oder wie fühlen wir uns, wenn es plötzlich so vom Himmel herab mit Gnade auf uns regnet? Ou como nós sentimos quando do céu vem uma chuva de graça por cima de nós? Wie heißt dann die größte Gabe der Gnade, die die Menschheit einst erfahren hat? Como é que se chama a maior dádiva da graça que os humanos viveram? Hat sie einen Namen? Tem um nome? Jesus Christus, ja? Cristo Jesus. Und mit welchen menschlichen Verdiensten ist es verbunden, dass wir Jesus bekommen haben? E com que o que é que nós fizemos para que nós merecemos essa dádiva? Gibt keine Verdienste. Não há nada que nos faz merecer disso. Ist Gnade. É a graça. Schon damals, als Jesus auf unserer Erde herumgewandert ist, Já nesse tempo, quando Jesus estava aqui na nossa terra, sahen die meisten Menschen keine Zukunft für ihr Leben mehr. a maioria das pessoas também não viram um futuro para as vidas deles aqui. Es lag daran, dass die gegenwärtige Philosophie glaubenswürdig einstuften und ihr gefolgt sind. Foi porque as pessoas nesse tempo acharam a filosofia serem confiável e seguiam isso. Und das hatte zur Folge, dass sich im Westen ein mächtiges Reich hat angefangen zu bilden. Isso tinha como consequência que no oeste começou reino grande. Dass alles, was schwächer war, zermalmt und zertreten hat. Que tudo que foi mais fraco destruiu. Scheinbar war diese Philosophie das richtige Futter für dieses Reich. Parecia que essa filosofia era a comida certa para esse reino. Dass es so gut darauf wachsen konnte. Que podia crescer tão bem nisso. Keiner war imstande, was dagegen zu tun. Não havia ninguém que podia fazer alguma coisa contra isso. Aber jeder, der sich Gedanken machen konnte, hat verstanden, mit diesem Reich oder ohne ihm Zukunft für die Menschen gibt es keine. Mas todos que faziam-se pensar, eles podiam ver que sem esse reino ou com, não há futuro. Einen Ausweg aus der entstandenen Situation wusste nur die Gnade. Caminho que tirava-nos dessa situação, só sabia a graça, esse caminho. Deswegen wurde Jesus genau in dieser Zeit geboren. Por isso Cristo mesmo nasceu nesse tempo. Es war eine Zeit, wo diejenigen, die die Bibel als Tore nennt, in der Gesellschaft als Weise galten. Foi num tempo que esses que a Bíblia chama os loucos, und die haben alles beherrscht. Que nesse tempo eles achavam de muito sábio e eles é que tinham o poder sobre tudo. Aber die wirkliche Weisheit besaßen, die waren verspottet, verachtet und verfolgt. Mas aqueles que mesmo tinham sabedoria eram esses que eram perseguidos, ridos sobre e também perseguidos. Weil nur ihre Anwesenheit in der Gesellschaft den Irrsinn der Ersten aufgedeckt hat. Porque só a presença deles mostrava o qual louco era o que os outros pensavam.
Wie reagierten die verschiedenen Menschen auf die Gnade, die in der Person Jesu Christi erschienen ist? Como é que reagiam os diferentes tipos de pessoas na graça que agora se fez homem? Wie kam die Gnade bei den Menschen an? Como é que essa graça chegou aos homens? Und was konnte sie ihnen bringen? E o que é que podia trazê-los? Wir versuchen im Laufe dieser Predigt auf diese und andere Fragen einzugehen. Vamos tentar agora nessa pregação a falar sobre essas Und ich perguntas. lade euch ein, das Johannesevangelium Kapitel 7 aufzuschlagen. Eu convido-vos a abrir a Bíblia em João 7. Und ich beginne erstmal mit dem letzten Vers. Eu vou começar com o último versículo. Ist ganz kurz und lautet, und jeder ging heim. E é muito curto e está lá escrito: e cada foi para a sua casa. Johannes 7 beschreibt das Laubhüttenfest, an dem Jesus kurz nach seiner Taufe teilgenommen hat. O João 7 descreve a festa dos tabernáculos em que Jesus tinha participado depois do seu batismo. Das Laubhüttenfest ist das fröhlichste Fest im jüdischen Kalender. A festa dos tabernáculos era a festa mais feliz do calendário judaico. Es ist das letzte Fest im kalendarischen Jahr. É a última festa no ano calendário Und die Menschen konnten sich völlig dem Feiern hingeben. e as pessoas podiam mesmo celebrar. Die Ernte war eingebracht Já tinham feito a colheita und zu diesem Zeitpunkt auch schon verarbeitet. e também já estava tudo processado. Nichts hat gehindert, sich völlig dem Feiern hinzugeben. Não havia nada que lhes podia tirar, que eles podem estar lá e festejar. Und sich frei, fröhlich und glücklich bei diesem Fest zu fühlen. Para se sentir felizes, livres e gratos nessa festa. Ja, auf den Hügeln um den Tempel herum haben die Menschen Hütten gebaut. À volta do templo, nas colinas, eles podiam fazer tendas, Bedeckten sie mit Palmzweigen, que eles meteram palmeiras em cima, wie das ihre Vorfahren in der Wüste gemacht haben. como os seus antepassados tinham feito no deserto. Eigentlich sollte das Fest aufdecken zwischen dem Leben ihrer Vorfahren und ihrem eigenen Leben jetzt im verheißenen Land. Isso era para mostrar a diferença que agora viviam do antepassado, que eles viviam no deserto e agora na terra prometida. Menschen sollten aufleben, As pessoas deviam viver, Berührung mit der Natur, ter contacto com a natureza, vor dem Angesicht Gottes um den Tempel herum. à frente da face de Deus, à volta do templo. Da konnte man leicht merken, welchen Fortschritt sie als Volk im Wohlstand gemacht haben. Podia-se ver bem qual progresso eles tinham feito em termos de prosperança. Das Laubhüttenfest war ein Fest der Verherrlichung Gottes. A festa dos tabernáculos foi uma festa de glorificar a Deus Für ganz irdische und praktische Dinge. Para coisas muito terrestres e práticas Die jeder in seinem Leben jeden Tag erlebt hat. que cada na sua vida viveu. Deswegen steht auch am Ende des Kapitels, sie gingen alle heim. Por isso está escrito no fim desse capítulo, todos foram para a casa deles. Und man kann denken, überfüllt von Glück, überzeugt in Gottes Gegenwart, E pode pensar que cheio de alegria na presença de Deus und berührt von allem, was man so in diesen Tagen erlebt hat. e tocado por tudo que eles viveram nesses dias. Was bedeuten uns eigentlich unser Haus oder unsere Wohnung? O que nos significa a nossa casa, o nosso apartamento? Wirken sie sich die Einrichtung auf unseren geistlichen Zustand aus? Como é que isso está em relação com o nosso estado espiritual? Ich erinnere mich an die Jahre meines
die ersten Jahre meines Predigerseins. Eu me lembro dos primeiros anos de eu ser pregador, Neuer Pastor? Bezirk, neue Gesichter. Uma nova área, novas caras. Wir waren 1600 Kilometer von zu Hause weg. Nós estávamos 1600 quilómetros de casa, onde nós vivíamos antes. Ja, in Kürze aber hat man sich schon die Gesichter so ein bisschen gemerkt. Mas depois de pouco tempo já se podia lembrar das caras. Und ich merkte, dass eine Schwester war bei jeder Angelegenheit da. Eu reparei que uma irmã estava em qualquer tipo de atividade conosco. Und dann noch ein bisschen später habe ich erfahren, dass sie gar nicht zur Gemeinde gehörte. E depois tempo mais passou e eu ouvi que ela nem faz parte da igreja. Sie kam aus einer anderen Gemeinde gefahren. Ela veio de uma outra igreja. Hier im Westen wäre das kein Wunder, ja? Aqui no oeste não é tão milagre. Dort aber und damals besaßen die wenigsten Menschen ein Auto. Mas aí muito pouco das pessoas tinham carro. Die Strecke musste entweder mit einem Linienbus oder mit einem Taxi abgelegt werden. Das erste hat Zeit gekostet, das zweite Geld. Ou se tinha que ir com uma caminhoneta esse caminho, ou com táxi. A primeira coisa era que tomava muito tempo e a outra coisa muito dinheiro. Sie war aber immer da, egal, war das eine Jugendstunde, Diakoniestunde oder Gebetsversammlung oder kleiner, großer Gottesdienst. Mas não fazia diferença se era uma reunião de jovem, uma reunião de oração, um pequeno culto, ela estava lá. Ihre Zielstrebigkeit hat mich begeistert, muss ich sagen. Zielstrebig? O zelo dela me impressionou. In einem Gespräch hat sie mir vermittelt, sie habe 3 Kinder und arbeitet 4 Stunden pro Tag. Numa conversa eu vi que ela tem 3 crianças e trabalha... 4 Stunden pro Tag. E trabalha 4 horas por dia. An einem Sonntagabend bin ich von meinen Verwandten zurückgefahren mit meiner Familie und plötzlich merkte ich bin auf der Straße, die sie mir genannt hat, dass sie hier lebt. Uma vez, no domingo à noite, quando nós viemos de volta dos nossos familiares, eu estava a andar com o carro numa estrada que eu me lembrava do nome porque foi o que ela tinha dito onde ela vivia. Ich habe kurz meine Frau angesprochen, ob wir nicht jetzt für ein paar Minuten noch einen Stopp machen. Eu perguntei à minha esposa se podemos fazer aqui uma paragem por alguns minutos. Ja, die Adresse, die sie mir nannte, zeigte, sie lebte in einem eigenen Haus. E o endereço que eu tinha mostrava-me que ela vivia numa casa que era dela. Ich will mich jetzt nicht vertiefen, was uns so beim Betreten des Hauses begegnet hat. Eu não quero agora ir muito ao detalhe o que é que nós vimos quando entramos na casa. Es kann bei jedem mal passieren, dass man keine Zeit hatte, gerade aufzuräumen, und wenn da plötzlich jemand vom Himmel fällt, ist es unangenehm. Não há tempo para sempre meter tudo em ordem, e depois quando alguém cai do céu não há tempo para meter tudo em ordem. Ich kann nur eins sagen, als wir das Haus betreten haben, hat man gemerkt, es ist kein Ort für die Familie. Mas quando se entrou nessa casa, dava para entender que não era um lugar para a família. Und wirklich im Gespräch mit den Kindern jetzt hat sich herausgestellt, wenn die Mutter in eine Richtung gegangen ist, sind die Kinder in die andere gegangen. E quando nós falávamos, podíamos entender na conversa que quando a mãe ia em uma direção, as crianças iam na direção oposta. Arm hat es im Haus nicht ausgesehen. Não parecia que eram pobres. Es war nur alles sehr vernachlässigt. Só estava tudo um pouco negligenciado. Und plötzlich kamen mir die Fragen auf, die sie mir gestellt hat, ob ich Bücher von Ellen White über Kindererziehung habe. E depois me veio a pergunta à cabeça que ela me fez se eu tenho livros de Ellen White sobre educação. Sie wollte lernen, wie man Kinder beeinflusst, dass sie Gott nicht entweichen.
ela queria saber como se pode influenciar crianças que eles não saem da influência de Deus. Ungefähr vor einem Jahr hat ihr Mann sie verlassen, die Familie verlassen. Há mais ou menos um ano atrás, o marido tinha deixado a família para trás. Dazu war er sehr über die Adventgemeinde verärgert, weil er meinte, dass die Adventgemeinde so lehrt, dass man mehr Zeit dort verbringt als zu Hause. E também estava muito zangado com a igreja porque ele achava que a igreja ensinava que se passava mais tempo na igreja do que em casa com a família. Und jetzt stand ich vor einem Dilemma. E agora estava em frente de dilema. Welchen Rat aus den Büchern von Ellen White soll ich jetzt nutzen? Agora, o que conselho dos livros de Ellen White vou usar agora? Draußen an der Straße, es war mittlerweile dunkel geworden, da standen immer so LKW-Anhänger, wo man Kohlenasche und den Hausmüll entsorgt hat. E já tinha ficado escuro e na estrada em fora tinha sempre assim contentores de lixo onde se podia Und jetzt kam mir kein besserer Rat in den Kopf, als diesen Anhänger mal zu füllen. E não me veio nenhum outro conselho à cabeça do que encher esse contentor. Und es ging los. E começou. Meine Frau hat mitgeholfen. A minha esposa ajudou. In Schwitz, aber los. Com suor, mas nós começamos. Und kurz danach, oder kurz gemacht, sage ich mal so, danach hat sich einiges verändert. E pouco depois, muito se mudou. Nicht mehr alle Veranstaltungen in der Nachbargemeinde wurden besucht. Não visitou mais todas as reuniões que se fazia na igreja vizinha. Na nossa Aber in igreja. Kürze kam dafür der Ehemann wieder zurück zur Familie. Mas em pouco tempo voltou o marido à família. Und er wie auch die Kinder sind heute Gemeindeglieder. E ele, como os filhos, também são membros da igreja hoje. Es ist ein großer Fehler, wenn wir unseren Häusern und Wohnungen keine sorgfältige Acht schenken. É grande erro quando não temos cuidado com as nossas casas, com a nossa casa e temos cuidado com isso. Ja, wenn sie keine Anziehungskraft für mich haben, der da drin wohnt. Que já não tem tipo de atraimento para mim que eu vivo nessa casa. Da kann man sagen, da bin ich auch vom Reich Gottes weit entfernt. E também posso dizer que estou longe com isso, se é assim, do reino de Deus. Weil das Reich Gottes in der Bibel mit dem Elternhaus verglichen wird, wo man jederzeit auf dich wartet und bereit ist, für dich reichlich einen Tisch zu decken. Porque o reino de Deus é descrito na palavra de Deus como uma casa dos pais que sempre está à tua espera e sempre tem tempo por ti para te encher uma mesa cheia de comida. Wir gehen aber zurück zu unserem Kapitel und ich vermute, man konnte den Menschen aus diesem Abschnitt nichts Übles in diese Richtung nachsagen. Mas vamos voltar aqui ao nosso capítulo e eu tenho a certeza que não se podia dizer nada de mal nessa direção sobre essas pessoas. Sie gingen alle heim, Eles todos foram para casa, erfüllt mit Freude und Zuversicht. cheios de alegria e confiança. Das staubige Gerümpel zu Hause hat auf sie nicht gewartet. O pó e as coisas que estavam lá em casa não os tinha tirado a... o Zuversicht. A confiança. Ja, das trugen sie in sich, wie das der erste Vers im Kapitel sagt. Eles levavam isso dentro deles, como o primeiro versículo diz. Und es heißt dort, danach zog Jesus umher in Galiläa, denn er wollte nicht in Judäa umherziehen, weil ihm die Juden nach dem Leben trachteten. Porque estava escrito no primeiro versículo, e depois disso, Jesus andava pela Galileia.
E já não queria andar pela Judeia, pois os judeus procuravam matá-lo. In Johannes 7 finden wir 4 Gruppen, die gemeinsam das Laubhüttenfest gefeiert haben. Em João 7 encontramos 4 grupos de pessoas que juntos celebravam a festa dos tabernáculos. Und wir schauen mal, wie sich Jesu Anwesenheit auf diese Gruppe ausgewirkt hat. E vamos ver como a presença de Jesus influenciou os grupos. Ja, die erste Gruppe, das waren Jesu leibliche Brüder. O primeiro grupo foram os irmãos, como é que se diz que são mesmo irmãos deles? Irmãos de sangue dele. Ja, die zweite Gruppe, das gemeine oder einfache Volk. O segundo grupo, o povo normal. Die dritte Gruppe, in der Lutherbibel heißt es die Knechte. Genauer aber waren das Dienstliche, die am Tempel ihren Sicherheitsdienst getragen haben. Na tradução em alemão do Lutero está a dizer os servos, mas foi assim mais os que faziam serviços lá no templo também com a segurança. Und die vierte Gruppe, das waren die Hohepriester und Pharisäer. E o quarto grupo foram os sacerdotes e os fariseus. Und wir schauen mal in jede Gruppe ein bisschen hinein. Die Verse 3 bis 8 sprechen von Jesu Brüdern. E vamos ver um pouco o que se trata em cada grupo. Da sprachen seine Brüder zu ihm: Mach dich auf von hier und geh nach Judäa, damit auch deine Jünger die Werke sehen, die du tust. Niemand tut etwas im Verborgenen und will doch öffentlich etwas gelten. Willst du das, offenbare dich vor der Welt. Dennoch seine Brüder glaubten nicht an ihn. Da sprach Jesus zu ihnen: Meine Zeit ist noch nicht da, eure Zeit ist alle Wege. Die Welt kann euch nicht hassen, mich aber hasst sie, denn ich bezeuge, dass ihre Werke böse sind. Geht ihr hinauf zum Fest? Ich gehe aber nicht, denn meine Zeit ist noch nicht gekommen. Então, nos versículos 3 a 8, fala sobre os seus irmãos e está lá a dizer: Disseram-lhe, pois, os seus irmãos: Sai daqui e vai para a Judeia, para que também os teus discípulos vejam as tuas obras que fazes. Porque não há ninguém que procure ser conhecido que faça coisa alguma em oculto. Se fazer as coisas, manifesta-te ao mundo, porque nem mesmo os seus irmãos criam nele. Disse-lhes, pois, Jesus: Ainda não é chegado o meu tempo, mas o vosso tempo sempre está pronto. O mundo não vos pode aborrecer, mas ele me aborrece a mim, porquanto dele testifico que as suas obras são más. Subi vós a esta festa. Eu não subi ainda a esta festa, porque ainda o meu tempo não está cumprido. Ja, seine Brüder, die sahen, welche Werke Jesus geleistet hat und haben verstanden, sowas kann keiner in dieser Welt. Os seus irmãos tinham visto Jesus e o que ele tinha feito, e eles entenderam que ninguém no mundo pode fazer algo como ele. Mit Dingen, die in keinen Vergleich damit gingen, machten die Machthaber dieser Zeit ihre Karrieren. Com coisas que não tinham comparação, os que tinham poder nesse tempo faziam as suas carreiras. Aber die Reaktion auf Jesu Verhalten war bei den Brüdern eindeutig. Mas a reação a Jesus, o seu comportamento dos seus irmãos foi claro. Mit all dem, was dem Jesus gegeben ist, kann nichts anfangen. Com tudo o que foi dado a Jesus, ele não faz nada disso. Kapiert gar nicht, was da besitzt. Ele não entende o que ele tem aí. Und Kapital schlagen versteht überhaupt nicht. E fazer capital disso, ele também não entendia. Seine Brüder glaubten an ihn nicht. Os seus irmãos não acreditavam nele. Die glaubten nicht, dass zum logischen Ende was bringen konnte. Eles não acreditavam que ele podia levar algo para fim com lógica. Oder dass aus seinen Bemühungen was entstehen kann. Ou que do que ele fazia podia sair algo. Die waren aber mit in dieser Feier. Mas eles estavam também nessa festa. Das Volk. Agora o povo.
Die zweite Gruppe. O segundo grupo. Vers 12. Und es war ein großes Gemurmel über ihn im Volk. Einige sagten, er ist gut. Die anderen dagegen, nein, er verführt das Volk. No versículo 12. E havia grande murmuração entre a multidão a respeito dele. Disseram alguns, ele é bom. E outros disseram, não, antes engana o povo. Vers 19 bis 27. E depois versículos 19 a 27. Hat euch Mose nicht ein Gesetz gegeben? Keiner aber handelt nach dem Gesetz. Warum sucht ihr mich zu töten? Das fragt Jesus, ja. Das Volk antwortete, du bist doch besessen, wer sucht dich zu töten? Jesus antwortete und sprach zu ihnen, ein einziges Werk habe ich getan und es wundert euch alle. Mose hat euch doch die Beschneidung gegeben, nicht, dass sie von Mose kommt, sondern von den Vätern. Und ihr beschneidet den Menschen auch am Sabbat. Wenn nun ein Mensch am Sabbat die Beschneidung empfängt und damit das Gesetz Mose nicht gebrochen wird, warum zürnt ihr dann mir, weil ich am Sabbat den ganzen Menschen gesund gemacht habe? Richtet nicht nach dem, was vor Augen ist, sondern richtet gerecht. Da sprachen einige aus Jerusalem, ist das nicht derjenige, den sie töten suchen? Und siehe, er redet frei und offen und sie sagen ihm nichts. Sollten unsere Oberen jetzt erkannt haben, dass er der Christus sei? Doch wir wissen, woher dieser kommt, aber wenn aber Christus kommt, so wird keiner wissen, woher er ist. Então, versículo 19 a 27. Não vos deu Moisés a lei, e nenhum de vocês observa a lei. Por que procurais matar-me? Isso foi Jesus que disse. E agora a multidão respondendo e disse, tens demônio, por que procura matar-te? Quem procura matar-te? Respondeu Jesus e disse-lhes, fiz uma só obra e todos vós maravilhais. Pelo motivo de que Moisés vos deu a circuncisão, não que fosse o Moisés, mas dos pais, no sábado circuncidais um homem. Se o homem recebe a circuncisão no sábado, para que a lei de Moisés não seja quebrada, indignai-vos contra mim, porque no sábado curei de tudo um homem. Não julgais segundo a aparência, mas julgais segundo a reta justiça. Então alguns de Jerusalém disseram, não é este o que procuram matar? E ele aí estava falando abertamente e nada lhe dissem. Porventura sabem verdadeiramente os príncipes que este é o Cristo? Todavia, bem sabemos de onde este é, mas quando viver o Cristo, ninguém saberá de onde ele vem. Und die Verse 40 bis 43. Einige nun aus dem Volk, die Jesus zugehört haben, sprachen, dieser ist wahrhaftig ein Prophet. Andere sagten, er sei der Christus. Wieder andere sprachen, soll der Christus aus Galiläa kommen? Sagt nicht die Schrift aus dem Ort Bethlehem, wo David war, soll der Christus kommen? So entstand seinetwegen Zwietracht im Volk. E aí nos versículos 40 a 43, então muitos da multidão, ouvindo esta palavra, disseram, verdadeiramente este é o profeta. Outros disseram, este é o Cristo. Mas disseram outros, vem pois o Cristo da Galileia? Não diz a Escritura que o Cristo vem da descendência de Davi, é de Belém, da aldeia de onde era o Davi? Assim, entre o povo havia dissensão por causa dele. Ja, das ist die interessanteste Gruppe auf diesem Fest. Eu acho que é o grupo mais interessante nesta festa. Als Jesus fragt, warum sucht ihr mich zu töten, sagen sie, du bist doch besessen. Quando Jesus pergunta por que vocês estão à procura de mim para me matar, eles respondem, tu estás louco, Wer braucht dann dich? Was bildest du dir ein? Tens demónio. Quem precisa de ti? O que é que estás a imaginar?
Einige Minuten später begreifen sie, vor ihnen steht derjenige, der am Sabbat geheilt hat. Uns minutos depois, eles entendem que em frente deles está aquele que curou num sábado. Und da schlug die Verwunderung in die Gegenrichtung. E depois a admiração foi a direção oposta. Wieso ist er noch am Leben? Por que ele ainda está a viver? Haben jetzt unsere Oberen endlich begriffen, er sei der Messias? Os príncipes agora entenderam que ele é o Messias. Man merkt, wie das Volk vom Denken der Schriftgelehrten und Pharisäer beeinflusst ist. Via-se como estava o pensar do povo influenciado dos fariseus. Soll Christus etwa aus Galiläa kommen? Das war ja die Frage der Oberen. Deve Cristo vir da Galileia? Isso era uma pergunta dos príncipes, dos fariseus. Sie haben sich keine Zeit genommen, um persönlich der Sache auf den Grund zu gehen. Eles não tomaram tempo para pessoalmente provar essa coisa. Sie haben nur das wiederholt, was sie so gehört haben. Eles só repetiam isso que eles ouviram. Und Vers 31. Agora, versículo 31. Aber viele aus dem Volk glaubten an ihn und sprachen, wenn der Christus kommen wird er etwa mehr Zeichen tun, als dieser getan hat? E muitos da multidão creram nele e disseram: quando o Cristo virá, fará ainda mais sinais do que os que este tem feito? Ja, man merkt, eine Frage hat sie trotzdem beschäftigt. Vê-se que uma pergunta os preocupou. Wenn er auch kein Messias ist, aber so viel Gutes tut, dann muss er doch jemand sein. Se ele não é o Messias, mas faz tanta coisa boa, ele tem que ser alguém Auf den man sich richten kann. que se pode seguir, Wir brauchen doch Vorbilder, oder nicht? se orientar nele. Nós precisamos de exemplos. Und warum erlauben uns unsere Obersten nicht, an ihn zu glauben? E porquê os nossos príncipes não nos deixam crer nele? Merkt ihr? Das waren nicht die Kommunisten, die verordnet haben, was man glauben soll und was nicht. Vocês entendem que não foram os comunistas que disseram o que se pode acreditar e o que não? Habt ihr schon mal probiert, euch auf die Meinung des Volkes zu stürzen? Vocês já uma vez tentaram a suportar-vos na opinião do povo? Kennt ihr die Demokratie, die man darauf aufbauen kann? Vocês conhecem a democracia que se pode construir em cima disso? Nach meinem Verständnis heißt diese Demokratie Anarchie. No meu entendimento, essa democracia tem o nome anarquia. Weil die wahre Demokratie, die stützt sich aufs Gesetz. Porque a verdadeira democracia suporta na lei. Und nicht auf diejenigen, die die Macht in der Hand haben. E não naqueles que têm o poder nas mãos. Die nächste Gruppe, die Knechte. O terceiro grupo, os servos. Vers 32. Versículo 32. Und es kam den Pharisäern zu Ohren, dass im Volk solches Gemurmel über Jesus war. Da sandten die Hohepriester und die Pharisäer Knechte aus, die ihn ergreifen sollten. Os fariseus ouviram que a multidão murmurava dele estas coisas. E os fariseus e os principais dos sacerdotes mandavam servidores para o prenderem. Verse 44 bis 46. Versículos 44 a 46. Es wollten einige ihn ergreifen, aber keiner legte die Hand an ihn. Die Knechte kamen zu den Hohepriestern und Pharisäern zurück und die fragten sie, warum habt ihr ihn nicht mitgebracht? Die Knechten antworteten, noch nie hat ein Mensch so geredet wie dieser. Então, 44 a 46. E alguns deles queriam prendê-lo, mas ninguém lançou mão dele. E os servidores foram ter com os principais dos sacerdotes e fariseus. E eles lhes perguntaram, por que não o trouxestes? Responderam os servidores, nunca homem algum falou assim como este homem. In dieser Gruppe gab es keine zufälligen Menschen.
nesse grupo não havia pessoas por acaso. Die waren ausgebildet, für die Sicherheit im Tempel zu sorgen. Eles foram educados para guardar a segurança no templo. Und dafür wurden sie einer Hirnwasche unterzogen. E para isso eles levaram uma lava à cabeça. Und wurden auch gedrillt, auf das Kommando ihrer Vorgesetzten zu handeln. E também foram educados a ouvir o que os chefes deles disseram. Im Falle Jesus hat man ihnen eingeschärft, dass die ein sehr schlauer Verbrecher seien. No caso de Jesus, foi dito a eles que ele é um Verbrecher. Um ladrão muito esperto. Und deswegen sollte man ihn sofort an den Hinrichtungsort bringen. E por isso logo devia levar para o Hinrichten. Ja. Para levá-lo diretamente ao sítio da execução. Man sagt ihnen, Jesus sorgt für Aufruhr in der Gesellschaft. Er verwirrt die einfachen Leute. Foi dito a eles que ele faz Aufruhr, que ele faz rebelião no povo. Ele was war das zweite? Verwirrt die einfachen faz Leute. confusão nas pessoas simples. Er lehrt der Regierung zu widerstehen. Ele os ensina para ir ficarem firmes contra a Regierung. Ruft O governo. zur Revolution aus. Ele chama para a revolução. Sie haben sich in die Volksmänner hineingeschlichen und die Ohren gespitzt. Eles foram entre o povo e ouviram. Und beim passenden Wort ihn sofort ergreifen. E quando ouviram a palavra certa, para o apanhar. Sie hörten aufmerksam jedem Wort zu. Eles ouviram com muito cuidado a cada palavra. Und kamen zum Beschluss, keiner doch lehrt so richtig wie dieser. E eles vieram a essa certeza que ninguém está a falar de tal maneira como ele. Ihre Entdeckung aber trieb ihre Herrschaften in Wut. Mas o que eles tinham encontrado mandou-os que que eram os príncipes dele para a raiva. Und die letzte Gruppe, Verse 13 bis 15, die Hohepriester und Pharisäer. E o último grupo, os versículos 13 a 15, os fariseus. Niemand aber redete offen über ihn aus Furcht vor den Juden. Aber mitten im Fest ging Jesus hinauf in den Tempel und lehrte. Und die Juden verwunderten sich und sprachen, wie kann dieser die Schrift verstehen, wenn er doch nicht gelernt hat? Então está lá a dizer os versículos 13 a 15. Todavia ninguém falava dele abertamente, por medo dos judeus. Mas no meio da festa subiu Jesus ao templo e ensinava. E os judeus maravilharam-se, dizendo, como sabe estas letras? Não as tendo aprendido. Ja, man merkt, dass sich alle auf dem Fest mit dem Jesus-Thema auseinandergesetzt haben. Ja? Vê-se que todos nessa festa estavam preocupados com esse tema de Jesus. Offen aber hat man nur mit denjenigen geredet, wo man wusste, die werden dich nicht verkaufen. Mas só se falava abertamente com esses que sabias que não tinham vender. Alle wussten ganz genau, es gibt noch eine andere Meinung, die die Oberen haben. Todos sabiam bem que há também uma outra opinião que tinham os príncipes. Deswegen soll man vorsichtig sein, dass man keine Schwierigkeiten im Leben bekommt. E por isso é para ter cuidado o que se fala para não ter dificuldades na vida. Ja. Das Bildungssystem Israels lag in den Händen der Pharisäer. O sistema de educação estava nas mãos dos fariseus. Und diese verwunderten sich, woher kennt er die Schrift, wenn er doch unsere Schule nicht besucht hat? E eles estavam a admirar-se. Como é que ele sabe as escrituras quando ele nem estava em nossas escolas? Und wer hat überhaupt diesen Widerborstigen ausgebildet? E quem é que educou esse
wieder bostigen. Du darfst weitermachen. Querlegen, ja. Ihr Verständnis über Bildung war so eindeutig. O entendimento sobre a educação era tão claro para eles. Richtige Bildung stellt den Ausgebildeten so ein, dass der Wind von seiner Tätigkeit auf unsere Mühle blast. O educado da maneira certa faz que o vento que vem deles vai à direção aos nossos moinhos, dos fariseus. Ja. Verse 35, 36. Nos versículos 35 e Da sprachen 36, die Juden untereinander: Wo will dieser hingehen, denn wir ihn nicht finden können? Will er zu denen gehen, die in der Zerstreuung unter den Griechen wohnen und die Griechen lehren? Was ist das für ein Wort, das er sagt, ihr werdet mich suchen und nicht finden, und wo ich bin, da könnt ihr nicht hinkommen? então 35 e 36, disseram, pois, os judeus, uns para os outros, para onde irá este que não acharemos? Irá, porventura, para os dispersos entre os gregos e ensinará os gregos? Que palavra é esta que diz, buscar-me-eis e não me achareis? E aonde eu estou, vós não podereis ir? Ja, die haben sich gefragt, was bedeuten seine komischen Worte? Sim, eles se meteram a pergunta, o que é que essas estranhas palavras significam? An eine Himmelfahrt haben sie ja nicht geglaubt, ja? Eles não acreditavam numa... não, Himmelfahrt. Ascensão. Der Gedanke aber, dass er mal von hier verschwindet, der war für sehr erfreulich. Mas o pensamento que ele ia desaparecer daqui era muito alegre, era pensamento alegre para eles. Seine Anwesenheit hat sie dauernd in eine peinliche Lage versetzt. O seu estar aí sempre os meteu numa situação desconfortável. Seine Anwesenheit konnten sie die ihnen gegebene Macht nicht so verwirklichen, wie sie das wollten. Na presença dele, eles não podiam usar o poder deles como eles gostavam de usar o poder. Deswegen waren sie vielleicht froh, wenn er irgendwann zu den Griechen geht und ihnen den Kopf voll macht. Por isso eles estavam felizes se ele vai aos gregos e enche a cabeça deles. Je schneller die seine Ideen greifen, desto schneller werden sie zur Feuerspeise. Die Wahrheit haben nur wir. Quanto mais rápido eles pegam nessas palavras ou acreditam nisso, eles vão ser comida para o fogo. Nós é que temos a verdade. Vers 47 bis 49. Versículos 47 a 49. Da antworteten die Pharisäer den Knechten: Habt ihr euch auch verführen lassen? Glaubt denn einer von den Oberen oder Pharisäern an ihn? Nur das Volk tut's, das nicht vom Gesetz weiß, verflucht ist es. 47 a 49. Responderam-lhe, pois, os fariseus: Também vos fostes enganados? Crê nele, porventura, algum dos principais ou dos fariseus? Mas esta multidão que não sabe a lei é maldita. Ja, die Pharisäer waren geübt, Ehre voneinander zu übernehmen. Ja? Os fariseus estavam habituados a ter a honra um do outro, a ser honrados um do outro. In der Öffentlichkeit beriefen sie sich aufeinander. Glaubt denn jemand von den Oberen an ihn? No público eles disseram, mas alguém dos principais crê nele? Oder anders gesagt, nehmen ihn auch die Erlösten ernst? Mas de outra maneira, os salvos também o levam a sério. Sie fluchen das Volk, weil es vom Gesetz nichts weiß. Eles amaldiçoaram o povo porque eles não sabiam nada da lei. Warum aber weiß ein Volk nichts vom Gesetz? Mas por que o povo não sabia nada da lei? Wer muss das verantworten? Quem tem a responsabilidade? Sind das nicht diejenigen, die dafür da sind, um zu unterrichten?
não são esses que estão para educar, que têm a responsabilidade? Und wenn diejenigen, die vom Gesetz nichts wissen, verflucht sind, dann noch eine weitere Frage. E se esses que não sabem nada da lei são maldiçoados? Uma outra pergunta. Wer weiß vom Gesetz wirklich nichts? Quem não sabe da lei mesmo? Im Alten Testament gibt es Anweisungen für die Priester, das Volk zu segnen. Habt ihr schon einmal gehört? No Velho Testamento tem as indicações para os sacerdotes abençoarem o povo. Vocês já ouviram disso? Aber gibt es auch Anweisungen, das Volk zu fluchen? Mas também tem lá indicações para os sacerdotes maldiçoarem o povo. Vielleicht lese ich die falsche Bibel, aber in meiner Bibel habe ich sowas noch nicht gefunden. Talvez eu estou a ler a Bíblia errada, mas na minha Bíblia ainda não encontrei isso. Es gibt Stellen, wo Gott sagt, wenn mein Volk sich von meinen Geboten abwendet, wird es den Fluch ernten. Tem passagens na Bíblia onde Deus diz: quando o meu povo se vai desviar dos meus mandamentos, vai entrar, eles vão fazer a colheita dessa maldição? Fluch? Ja. Dass aber selbst sein Volk geflucht hat oder die Propheten dafür beauftragt hat, ist mir unbekannt. Mas que ele próprio amaldiçoou o seu povo ou deu esse trabalho aos sacerdotes ou profetas, não vejo isso. Verse 50 bis 52. Versículos 50 a 52. Spricht zu ihnen Nikodemus, der vormals zu ihm gekommen war und der einer von ihnen war. Richtet denn unser Gesetz einen Menschen, ehe man ihn verhört und erkannt hat, was er tut? Sie antworteten, sprachen zu ihm, bist du auch einer aus Galiläa? Forsche und siehe, aus Galiläa steht kein Prophet auf. Então, versículos 50 a 52, Nicodemos, que era deles, o que de noite foi ter com Jesus, disse-lhes, porventura, contenda a nossa lei homem, sem primeiro ouvir e ter conhecimento do que faz? Responderam eles e disseram-lhe, és tu também da Galileia? Examinai e verás que da Galileia nenhum profeta surgiu. Vor dem Volk haben sie sich aufeinander berufen. Em frente do povo, eles se suportavam ao outro. Wenn sie aber separat untereinander waren, Mas quando eles estavam só entre si, dann gab es andere Reden. tinha outras regras. Erniedrigen und entwürdigen. Era erniedrigen und entwürdigen. Rebaixar os outros e fazer que ele está mal, uma posição mal. Humilhar. Bist du auch ein Galiläer? Também tu és Galileu? Ja, das erinnert mich in der Zeit, wo wir nach Deutschland gerade kamen. Isso me lembra do tempo quando nós chegámos na Alemanha. Ich habe noch die ganzen Sitten nicht gekannt und deswegen musste einiges lernen. Eu não conhecia os hábitos e tinha que aprender alguma coisa. Wir waren in Paderborn, das ist Nordrhein-Westfalen. Nós estávamos em Paderborn, que é Nordrhein-Westfalen. Und weil man sich nicht ausgekannt hat, hat man manchmal einen falschen Schritt gemacht. E porque não conhecia o que estava à minha volta, às vezes fazia-se mau passo. Und da kam immer eine Frage von den Einheimischen. Depois sempre veio uma pergunta dos que viviam lá. Hey, kommst du aus Bayern? Tu vens da Bavária? Wir konnten nicht verstehen, warum. Nós não conseguíamos entender porquê. Aber das war so dort üblich in dieser Stadt, weil scheinbar die Bayern sich ein bisschen mehr erlaubt haben als die Nordrhein-Westfalener. Isso era assim costume lá nessa cidade, porque aparentemente os da Bavária faziam mais do que eles lá. Ja, das Laubhüttenfest ginge zu Ende. Und Sim. jeder ginge heim. A festa dos tabernáculos acabou-se e todos foram para casa. Und ich stelle mir vor, wie abends beim Einschlafen
einer aus dem Volk sich an das Erlebte an diesen Tagen erinnert hat. Eu imagino que do povo, quando está à noite na cama, antes de dormir, lembra-se do que ele viveu nesse dia. Trieb aber die Gedanken über einem Jesus fern von sich. Mas ele mandou os pensamentos sobre Jesus longe dele. Es ist doch besser, von einem Jesus nichts zu wissen, als sich damit auseinandersetzen. É mais fácil de não saber nada de Jesus do que ter de pensar sobre isso. Weil die machen doch dein Leben zur Hölle. Porque os fariseus fazem da vida inferno. Mit dem menschlichen Verstand ist das nicht zu verstehen, deswegen lieber nichts gehört und gesehen haben. Com o entender humano não dá para entender isso bem, por isso é melhor não ter ouvido nada nem visto nada. Einer der Pharisäer aber lächelte vor sich her, so beim Einschlafen. Mas dos fariseus sorriu quando ele estava a começar a dormir. Hat sich erinnert, wie heute den Nikodemus so in die Schranke gewiesen hat. Ele se lembra como é que ele mostrou ele mostrou os limites ao Nicodemos. Das macht ihn so groß in den eigenen Augen. Isso faz ele tão grande nos próprios olhos. Fühlte sich so würdig. Ele se sentiu tão würdig, digno. Süße Freude überfüllte ihn und das sah man ihm genau im Schlafen noch an. Felicidade o encheu e isso também se conseguia ver quando ele estava adormecido. Man kann nur vermuten, was sich die anderen Teilnehmer des Laubhüttenfestes, an was sie sich erinnert haben. Só dá para vermuten, adivinhar o que os outros participantes da Festa dos Tabernáculos podem ter pensado. Einige haben gar nichts verstanden und trümpelten mit ihren persönlichen Deutungen ihrer Häuser so voll, dass sie untragbar wurden zum Leben. Uns que não entenderam e estavam com as suas próprias interpretações disso, com as suas casas cheias de coisas que não prestam para viver lá dentro. Nur einer an diesem Abend eilte nicht ins Bett. Só é que nessa noite não foi rapidamente para a cama. Kapitel 8, Vers 1. Capítulo 8, versículo 1. Jesus aber ging auf den Ölberg. Porém, Jesus foi para o Monte das Oliveiras. Jesus wollte unbedingt seinem Vater begegnen. Jesus queria se encontrar com seu pai. Ihm fehlte die Weisheit, der Verstand, um den Menschen die Augen auf Dinge zu öffnen, die sie sehen müssten. A ele faltava a sabedoria e o entendimento a abrir os olhos às pessoas para entenderem as coisas que eles deviam. Es mangelte ihm an Kraft, seine Absichten durchzuführen. Faltava-lhe força de cumprir o que ele queria. Wollte verstanden sein von den Menschen und bei den Menschen ankommen. Ele queria ser entendido dos homens. So ist die Gnade. Assim é a graça. Nach ihr muss keiner suchen. A ela ninguém tem que procurar. Sie versteht die entstandene Situation und eilt einem entgegen. Ela entende a situação e vai à tua procura. Sie leidet, wenn sie nicht verstanden wird und deswegen nicht helfen kann. Ela está a sofrer quando não fica entendido e por isso não pode ajudar. Lässt es aber nicht blicken und lässt auch nicht nach. Mas também não deixa que isso alguém veja e também não deixa de tentar. Sie sucht nach Möglichkeiten und nach Wegen. Procura a possibilidades e caminhos. Weil sie genau weiß, der himmlische Vater hat alles fürs glückliche und nützliche Leben parat. Porque ela sabe que o Pai Celeste tem tudo o que eu preciso para ser feliz e para ter uma vida nützlich.
útil. Man muss es nur bei ihm abholen und einsetzen. Só temos que ir buscar e usar. Wie geschieht das am besten? E como é que isso acontece da melhor maneira? Dass man verstanden wird, Que se fica entendido, dass man auch in den wirrenden Umständen zum Segen bleibt, que também nas situações mais confusas posso ficar uma bênção. Ich glaube, dass Johannes diese Geschichte aufgeschrieben und der Heilige Geist sie durch Jahrhunderte bewahrt hat. Eu acredito que o João escreveu essa igreja e que o Espírito Santo cuidou dessa história por os séculos. Dass wir, die heutigen Menschen, uns überprüfen können. Que nós, as pessoas hoje, podemos comprovar, nos avaliar. Welcher Geist lebt dann in mir? Qual Espírito vive em mim? Ist das der Geist der Gnade? É o Espírito da graça? Oder der Zweifel der Brüder Jesu, mit der ich mich beteilige? Ou dos Zweifel. Das dúvidas dos irmãos de Jesus? Oder die Überheblichkeit der Dienstlichen im Tempel? Ou com a exaltação dos que estavam a servir no templo? Oder der Hass der Hohepriester und Pharisäer? Ou o ódio dos fariseus e dos sacerdotes? Oder vielleicht der Wirrwarr des Volkes, das zu faul war, sich selbst ein Bild aus der Bibel zu machen? Ou talvez a confusão que estava no povo, que estavam preguiçosos a fazerem eles uma imagem sobre o que a Bíblia diz. Welche Gedanken nehmen mich ein? Qual pensamentos estão em mim? Sind das die gleichen, die Jesus beunruhigt haben? São os mesmos que preocuparam Jesus? Oder sind das diejenigen, die der Feind in die Köpfe der Menschen in Jesu Umgebung hineingelegt hat? Ou são aqueles que o inimigo meteu nas cabeças das pessoas à volta de Jesus? Wir dürfen prüfen. Nós podemos examinar. Und wenn notwendig, ändern. E se é necessário mudar. Solange die Gnadenzeit steht. Enquanto ainda tem tempo da graça. Der Herr segne uns dabei. Que o Senhor nos abençoe nisso. Wir beten. Vamos orar. Himmlischer Vater, querido Pai, wir danken dir für diese Möglichkeit, die du uns geschenkt hast. Nós te agradecemos por essa possibilidade que nos ofereceste. Uns mit den Gedanken aus Johannes 7 zu beschäftigen. De pensarmos sobre os pensamentos em João 7. Wir danken, dass du dieses Wort hinterlassen hast, dass wir uns prüfen können. Nós agradecemos que deixaste essa palavra para nós que podemos examinar a nós próprios. Herr, hilf uns festzustellen, welcher Geist regiert uns. Senhor, ajuda-nos a ver que Espírito está em nós. Ob das wirklich der Heilige Geist ist, wer in deinem Wort beschrieben ist, oder ist das ein anderer? Se é mesmo o Espírito Santo como está descrito na tua palavra ou se é espírito diferente. In deiner Gnade lass uns nicht alleine gehen. Na tua graça não nos deixa ir sozinhos. Halte uns fest. Segura a nós. Weil ohne dich gehen wir in den Abgrund. Porque sem ti vamos ao abismo. Dein Name sei verherrlicht in unseren Herzen. O teu nome seja glorificado nos nossos corações. Dein Name sei verherrlicht in deiner Gemeinde. O teu nome seja glorificado na tua igreja. Dein Name rufe Friede und Freude her im gesamten Universum. Que o teu nome traz alegria e paz no universo. Das bitten wir im Namen Jesu. Isso pedimos em nome de Jesus. Amen. Amém.